que a gente vai estudar? Deixa me ver. Que letra é essa? Você sabe? Não? Sim. Meu Deus. O que você vai fazer? Cavar. Bom dia! Bom dia! Tudo bom? Tudo bom! O que vocês estão fazendo? Cantando! Muito bem, hein? Ó, o papai vai trabalhar, tá? Tá bom! Vai vir uma babá aí pra ficar com vocês. Quando babá? Ela chegar... Sim, senhora! Quando ela chegar, vocês atendem a porta, tá bom? Tá bom! Beijo! Tchau! Bom trabalho! Tchau, tchau! E você? Meu. Vamos guardar. Vamos brincar de guerra de almofada? Guerra de almofada? Vamos! Lá fora. Let's play. Helena! Helena! Cadê você, Helena? Cadê você, Helena? Helena! Que linda! Leva ela, Bia. Vamos correr com ela? Vamos! Vem, Helena, vem! A campainha e o Kari, vamos lá atender. Let's go. Que demora, hein? Quem é você? Eu sou a babá. A babá? Uhum. Mas você é um policial, né, Yukari? Sim, eu sou um policial. Mas, assim, nas horas vagas, eu sou babá. Ah, entendi. Vem entrar. Claro que eu vou entrar. Cansei de brincar, Yukari. E você? Casa bonita, hein? Bonita, né? Que bagunça é essa? Quem fez essa bagunça? Oh, não! Quem foi? Foi você? Quem foi? Eu? Foi você! Foi as duas, né? Então, as duas, arruma! Isso, ó. Vai, você é mais rápida, mais rápida. Não sou nada. Ai, a Yuyu. Isso, olha que menina exemplo. Yukari, bate aqui. É isso. A gente quer chamar a Helena na
cachorra? Sim. É menina. Tá. Então, e sumiu. Sumiu? Então a gente tem que chamar a polícia, né? É você, é a polícia. É verdade, eu sou a polícia. Essas horas que eu não gosto de ser a polícia. Sumiu, né? Sumiu e onde ela tava? Ela tava aqui, ó. Aqui? Brincando com essa bolinha. Com essa bolinha? Uhum. Então a gente tem que... Vocês estão vendo isso? São pegadas. Pegadas? Sim. Vocês duas, sigam as pegadas. Ai, me safei dessa. Ô, policial! Medo. Não pode ter medo, polícia. Oh, não. Mas ele é um bandido. Né? Quem pegou? O bandido. As pegadas sumiu. Ah, ai, o bandido. Pega! Ó, oh, seu policial. Oh, o que que tá acontecendo? Ele foi embora? Foi! Ufa! Você deixou ele escapar com a nossa cachorrinha! Claro! Você viu? Ele tinha um rosto de caveira! Quem eu vi? Eu tenho medo! Eu tenho medo de bandido! Ai, quer saber, Yukari? Eu tive uma ideia! Vamos! Nossa, porra! Uou! Agora sim tem policial aqui, né? Sim. É. Olha, mas vocês não precisam ficar com medo, tá? Porque o bandido já foi embora. A gente tem que pegar a nossa cachorrinha, né, Yoyo? Vocês duas vão pegar? Aham, uhum, eu tenho um plano. Tá. Também eu tenho. O que vocês vão fazer? Você vai ver. Tá, eu vou ver. Nós correndo. Correndo? Mas é rápido. Oi! Também. Eu? Ladrão? Não! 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 Tá vendo o bandido por aí? Tá procurando. Ele não tá lá, não? Olha lá, olha bem. Bem lá, lá. Lá, lá, ó. Bem lá. Oh, não! Ai! Seguimos! Gente, é demais.